Olá, boa tarde a todos os agentes comunitários de saúde, agentes de combate às endemias, doutora Elane falando. Já iniciamos a nossa live, vamos iniciar, na verdade, agora o nosso plantão jurídico. Boa tarde. Bora lá, colegas, agentes comunitários de saúde, agentes de combate às endemias, vamos começar, dar início ao nosso plantão. Estou aqui aguardando nossos convidados. Não sei se eu vou ter condição de achar alguém hoje aqui para dividir a live aqui comigo. Está todo mundo no final de feriado, todo mundo correndo, correndo de atividade. Ô, doutor, eu estou aqui na minha cervejinha. Ô, doutor, hoje não dá não, estou com família em casa. Tá valendo, tá valendo. Mas para você que está aí ansioso por informação, ansioso para saber como que faz para a gente resolver esses probleminhas de remapeamento do dia a dia, como é que tá, o que que está acontecendo aí no seu município? Tem agente de saúde com muita, muita família, pouco indivíduo, uns com poucos, outros com muito, sobrecarga do recadastramento do Previne Brasil. Como é que a gente vai resolver isso? Olha, o Previne Brasil, o povo não quer dar incentivo para a categoria. Como é que eu regulamento isso aqui no meu município, doutora? E muitos colegas aí sendo cobrados agora, depois da vacinação dos profissionais de saúde, muitos colegas sendo colocados para trabalhar e fazer o cadastro de forma assodada, outros tantos estão em home office fazendo esse cadastro. Como que isso pode gerar para vocês algum benefício na questão do Previne Brasil? Se você tem sua dúvida, eu quero que você coloque primeiro lá, ó, aqui é do município tal, e eu queria saber sobre isso e se isso está acontecendo, isso. Eu vou, na medida do possível, tentar responder aqui ao vivo. Mas se eu não conseguir, a gente vai recapitular todos esses questionamentos, porque a live vai ficar gravada e a gente vai tentar ajudar vocês, combinado? Eu quero chamar aí o pessoal da diretoria do Fenaras, aqueles que estiverem disponíveis e puderem participar com a gente, nos ajudando aqui, estão convidados, viu? Sei que hoje o dia é um dia brabo para a gente poder trabalhar, mas dá essa forcinha aqui para a doutora, por favor, por favor. Se não puder, paciência, a gente entende. Para lá, pessoal. Quem está chegando aí, muito obrigado pela presença já do pessoal. Já tem muita gente aí conosco. Deixa eu ver quem está aqui. Ó, Iraci, minha companheira aqui do estado de Goiás, lá de Guarani, Goiás, já está aqui com a gente. Pessoal do Sul, Maringá, Paraná, Rose.
também está aqui junto com a gente. Pela presença de Guarani, Goiás, já está... Opa, perdão. Delay aqui, tá do Facebook com o celular. Perdão, gente. Falha técnica. Bom, quem mais está aqui junto com a gente? Dourados, Mato Grosso do Sul. Vamos lá. O Ivan Oliveira já atacou sua pergunta aqui. Doutora, quantos imóveis um agente de endemia tem que fazer a assistência? Para cada ciclo ainda, hein? Vamos lá. Será que eu vou dar conta de responder todo mundo? Misericórdia. Meu Deus, é muito questionamento. Para pouco tempo. Nossa live hoje não é daquelas grandes, não. Olindina, Bahia, chegou também. Já recebi recado aqui, viu, Mara? De Jeremoabo, está querendo tirar dúvida. Minha companheira Marli, de Capim Grosso. Estamos juntos, Marli, viu? Um abraço, minha querida. Obrigada pela participação aí junto com a gente. Opa, chegou aqui um companheiro, meu vice-presidente do Fenaras, o companheiro Ronaldo, vai estar batendo essa bola aqui comigo. Obrigada, Ronaldo, pelo socorro. Clívia, lá de Pernambuco, Jaboatão, Pernambuco, Nerópolis, aqui junto com a gente. Leidiane, eu estou aí amanhã cedo, viu, em Nerópolis, para a gente falar sobre remapeamento. Tô ligada, hein? Espero vocês aí amanhã. Nerópolis, Goiás, Rio de Janeiro, Rio Bonito, está aí com a gente também. Bora, gente, bora. Vamos começar daqui a pouquinho. Dá tempo para o pessoal chegar, avisa o colega que tem dúvidas sobre remapeamento, avisa a turma aí que está com dificuldade, está encasquetada aí com a secretária de saúde, estão empurrando o remapeamento garganta abaixo de vocês. É aqui que você vai tirar essa dúvida hoje. Quero mandar aqui um abraço para o meu presidente lá de Irecê, que já chegou lá no Irecê, o sindicato de Irecê, na verdade é de Jussara. Já mandou o recadinho direto lá no grupo do sindicato. Olha, vamos lá assistir a live para poder tirar as dúvidas. É isso mesmo, meu presidente. Tamo junto. Vamos lá. Eu vou tentar ser o mais objetivo possível. Ronaldo, cadê você, meu companheiro? Eu só estou vendo seu nome aqui. Cadê você? Eu quero ver seu rostinho. Abre a tela aí, se você puder, né? Não tiver aí mal vestido. Ô, Ronaldo, olha aí, gente. Não é? Parece que está diferente. O que que andou fazendo? É aquele susto. Aí eu fui e tirei logo aquele cavanhaque para dar um jeitinho melhor no rosto. Aí, isso aí, meu presidente. Bom te ver bem, viu? De cara limpa. Tá bom. Com certeza. Cara limpa, é isso aí, meu querido. Obrigado pela atenção, viu? Fica tranquilo aí. Você fica observando, por favor, os comentários para a gente poder não perder ninguém aqui. Dá atenção a todo mundo. Olha, a possibilidade do ACE receber Previne Brasil é a Márcia Jeremias perguntando. Vamos mais, quem mais? Olha, o pessoal do Senador Canedo está junto, colado e misturado com a gente aqui também. Agora eu só não sei se é meu presidente Josué ou se é a minha lindona Pedrita Paulinha. Está aqui só o símbolo, não dá para saber. Ibiporã, Paraná, tá? Fernanda também está aqui junto com a gente. Pronto, pessoal, bora começar. Mara Silva, ó, tá mandando aqui. É nesse momento do remapeamento que se faz relocação do acesso em outra área por questão de mudança de casa para se criar a resolução do Conselho de Saúde. É assim, Mara, é assim. Opa, chegou mais um colega, uma colega nossa aqui para nos ajudar com a live do Plantão Jurídico sobre remapeamento de área. Minha vereadora, companheira, agente de comunidade de saúde, Lurdinha, está chegando aí junto com a gente. Obrigada, Lurdinha. Bora lá, gente, bora lá. Vamos começar. Chama o colega. Chama hoje, é o dia de a gente tirar as dúvidas sobre isso, viu, gente?
Eu passei o link em um grupo aí, coleguinha virou e falou assim: hoje é dia de tomar cerveja. Tá bom, bebe sua cervejinha, fica de boa, fica tranquilo, mas vai ficar live aqui. E aqueles que estão aí passando dificuldades com a questão de remapeamento, depois dá uma olhadinha, passa e verifique. Isso ajuda muito, viu? As nossas entidades sindicais, as nossas lideranças a buscarem informação. Muitas vezes não sabem interpretar a legislação e fica aí perdida à mercê dos gestores. Até mesmo os gestores, muitos deles não sabem, desconhecem totalmente como que funciona isso. Ana Paula Gurupi Tocantins, está ligada, colada. Um abraço, Ana. Bruno de Dourados, um abraço, pessoal. Ó, o Aleandro de Goiânia não perde uma, né, Aleandro? Um abraço, Aleandro. Liderança forte, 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 aqui em Goiânia, pertinho de mim. A minha presidente está aqui no Face. Ô, Valda, toma vergonha, vem aqui para a sala do Zoom e nos ajude aqui. Você que conhece tão bem esse problema, essa problemática de remapeamento de área. Estou aqui com meu amigão também, diretor do Fenaras, o Marco Aurélio. Marco, vem para cá também, ou fica de olho aí, por favor, nos comentários, para a gente poder ajudar vocês. Nós vamos seguir essa ordem que está aí no card do plantão jurídico. Remapeamento de área, Previne Brasil, PQVS. Bora lá? Bora começar? Boa tarde para todos. Lurdinha, quer dar um boa tarde para o nosso povo? Abre a sua câmera, estou aqui à sua disposição para ouvir você também. Vereadora Lurdinha, está por aí? Oh, danada, tá? Peguei você no susto. Tá. Abre a sua câmera, Lurdinha. Aí. Tá apanhando hoje, é? Tô apanhando hoje, doutora. Boa tarde. Boa tarde, doutora Elano. Boa tarde, meu companheiro Ronaldo. Preparativos muito grandes aqui para a nossa semana. É nacional. E me aguardo que novidades boas virão, se Deus quiser, Jesus. Ceará Amém. Vai estar em peso nesse dia aí, nessa semana nacional. Vamos juntos. Eu tenho certeza disso. As suas articulações aí, cada dia, só chega notícia. Só chega notícia boa, viu? Jesus, vamos na luta. Bora lá. Meninos, vereadora, Ronaldo, eu quero que vocês fiquem atentos no chat para que a gente possa estar aí e ir ao encontro dos questionamentos dos colegas, ok? Mas vamos lá. Eu quero explicar para vocês, começar falando sobre o remapeamento de área. Isso está onde, doutora? Essa previsão, como é que funciona isso? O que que a gente precisa entender de remapeamento de área? Primeiro, gente, toda vez que se falar em remapear área, nós precisamos construir uma ideia de regrinhas gerais. Essas regras gerais, elas têm que andarem juntas com um negócio chamado bom senso. E aí eu estou falando assim de forma prática. Falar teoria aqui com uma advogada é uma coisa. Buscar junto de vocês, olha o que eu vou dizer, hein? Buscar junto de vocês a solução para os problemas de PSF por PSF, de unidade de saúde por unidade de saúde, vai muito além do conceito do que é a lei está dizendo sobre remapeamento. Então, nós precisamos de duas situações: conhecer do direito e trabalhar com bom senso. Por quê? Porque sem essas duas coisas, nós vamos colocar em risco o bom trabalho, o princípio do território, e muitas das vezes colocar os nossos colegas em situações que favoreçam apenas a gestão, não ao Sistema Único de Saúde, mas a conveniência da gestão naquilo que diz respeito, por exemplo, à área descoberta, que às vezes o colega faleceu, foi demitido, exonerado, ou simplesmente o bairro cresceu e o município tem o teto de financiamento. Esse teto de financiamento está previsto no decreto 8474 de 2015, e esse teto de financiamento estabelece uma regrinha, que é o número da população dividido por 400. Esse é o número de agentes comunitários de saúde, o teto que o governo federal vai financiar para a contratação de novos agentes
de comunitários de saúde, ok? Então, é preciso que a gente compreenda exatamente essa questão de como funciona o remapeamento das áreas. Então, são dois critérios que é importante demais a conta a gente considerar. É a questão dos princípios, das regras gerais na questão da legislação e a questão do bom senso. Vamos primeiro tratar aqui das questões das regras gerais. Toda vez que você for fazer um remapeamento, você que é representante... Olha, acabei de receber aqui um colega lá do Mato Grosso do Sul, pela primeira vez, assim, no bate-bola comigo aqui na live, é Marco Aurélio. Marco, abre a sua câmera aí, me ajuda, meu companheiro. Cadê você? Marcão? Marco Aurélio, meu comunista preferido. Eu acho que ele nem gosta mais que eu falo isso dele. Marco, cadê sua câmera? Tudo bem, meu queridão? Tudo bem? Tudo jóia, doutora. Boa tarde. Boa, obrigada, viu, meu querido, por me socorrer aqui. Você e Lourdinha são show. Cadê? O Ronaldo já caiu fora, aquele mala sem alça. Fica atento aí. Você é agente de combate às endemias, vice-presidente do Sindicato Dourados, afiadíssimo, meu professor de agente de endemia. Boa parte do que eu sei de agente de endemia foi esse rapaz aí, mas João Cristaldo, que me ensinaram lá em Dourados, viu? Eu tô aqui, ó, tirando o chapéu para vocês. Estamos em boa companhia hoje. Dá sua boa tarde, João. Bom, doutora, estamos aqui para participar e tentar entender, né, doutora, porque realmente é uma dúvida que muitos companheiros têm e, lógico, que a questão do remapeamento do Previne Brasil é uma dúvida muito latente, mas a gente, como trabalhador de endemias, também fica na dúvida sobre o PQAVS, né, doutora? Se a senhora tiver um tempinho, a gente puder tentar explanar um pouco isso, para nós também é de suma importância, doutora. Tamo junto, viu? Marcos, bora lá, me aperta aí. Oi, Lourdinha. Marcos, eu vou precisar de você, porque nós vamos votar o zoneamento dos agentes de combate a endemias aqui no município, e o projeto está chegando na Câmara amanhã, e eu vou precisar da sua orientação, companheiro. Falou com quem entende, viu, vereadora Lourdinha? Esse cara é meu professor de agente de endemia. Tudo que se diz respeito a agente de endemia, eu corro atrás de Marcos, viu, para me tirar as dúvidas. Pronto, vamos lá, meninos. Eu vou compartilhar aqui com vocês aonde é que legalmente nós vamos construir a questão do remapeamento dos agentes comunitários de saúde, e também você falando aí, Lourdinha, rapidamente, a gente já pode dar uma pincelada também na questão dos agentes de combate às endemias, ok? Bora lá? Eu quero discutir aqui com vocês sobre o que diz a legislação no que diz respeito à questão do remapeamento. Primeiro, saber que o agente comunitário de saúde e o agente de combate às endemias, eles têm uma, por definição da Lei 11.350, eles têm vínculo com o território, ok? Então, não é mudar daqui para lá ou de lá para cá, que ao bel prazer do gestor, isso não acontece. Por quê? Porque a legislação, especificamente aos agentes comunitários de saúde, eu quero trazer para vocês aqui, artigo 6º da Lei 11.350, aos agentes comunitários de saúde. Se você está assistindo a live, anota aí, por favor, quais são o embasamento jurídico para as regras gerais do remapeamento. Primeiro ponto, primeiro item que você vai anotar é esse aqui, ó. Artigo 6º, inciso 1º, esse aqui que eu estou anotando aqui aí na sua telinha. O agente comunitário de saúde deverá preencher os seguintes requisitos para o exercício da atividade: residir na área da comunidade em que atuar desde a data da publicação do edital do processo seletivo público. Aí você vai perguntar assim para mim: doutora, e que área é essa? É microárea ou a área do PSF? E aí eu quero recorrer a vocês aqui a segunda regrinha que eu coloquei, vale a questão do bom senso. Primeiro ponto,
Você precisa saber qual foi a área que você escolheu dentro do seu processo seletivo público. Parte tudo daí. Doutora, mas tem 20 anos que eu fiz meu processo seletivo, já mudei de área um monte de vezes. Bom, mas segura aí, por favor, qual é a sua área que você trabalha? Para alguns, eu vou lembrar aqui de Goiânia, de companheira Leandro, a área é a área da unidade de saúde da família. Qual é a vantagem de você considerar essa área como a área geográfica de sua atuação? É que você vai poder residir em qualquer canto dela, seja de aluguel, seja casa própria, aluguel, emprestada. Aquela área geográfica da unidade vai servir para você. Quem é que define isso? O seu processo seletivo público. Mas se eu entender que a sua área é a microárea, a área geográfica de atuação. Eu vou ser muito franca aqui com vocês, eu entendo quando a legislação fala em área geográfica de atuação, é a rua, é a quadra que você trabalha, não é a área do PSF. Ali você vai ter que residir. Por quê? Porque você tem que ter vínculo com a sua comunidade. Então, qual é a sua área geográfica? Vai ser questionado isso. É aquela do seu processo seletivo, artigo 6º, inciso 1. Hoje, você, dentro dessa regra, você está morando dentro ou fora da sua área geográfica de atuação? É o primeiro questionamento dentro do remapeamento. Segundo, quantas famílias ou indivíduos eu sou obrigado a fazer o acompanhamento? A lei 11.350, preste atenção, aqui artigo 6º, continua no artigo 6º aqui, ó. Continua no artigo 6º. Eu vou agora para o parágrafo 3º. Esse parágrafo aqui, ó, é outro que você vai anotar aí como regra de observação no seu processo de remapeamento. Ao ente federativo responsável pela execução dos programas relacionados às atividades dos agentes comunitários de saúde, compete a definição da área geográfica que se refere ao inciso 1 do caput deste artigo, devendo observar os parâmetros estabelecidos pelo Ministério da Saúde. Quais são esses parâmetros hoje? Até 750 indivíduos. Considerar a geografia e a demografia da região, com distinção de zonas urbanas e zonas rurais. Eu chamo aqui a atenção de vocês muito para essa discussão aqui de zonas urbanas e zonas rurais. Eu preciso que vocês compreendam um pouco sobre isso aqui, viu, gente? Por quê? Porque tem muito município, ó, isso aqui é importantíssimo, tem muito município que quer trazer além da unidade mista, a área do agente comunitário de saúde também mista. Você fica com a parte da zona rural e uma parte da zona urbana. Considerar a geografia e a demografia da região com distinção, com separação de zonas urbanas e zonas rurais. Então, a área do agente comunitário de saúde, ela não pode ser mista. Ela tem que ser ou zona urbana ou zona rural. Flexibilizar, inciso 3º, flexibilizar o número de famílias e de indivíduos a serem acompanhados de acordo com as condições de acessibilidade local e de vulnerabilidade da comunidade assistida. Olha, gente, essa situação aqui, de acordo com as condições de acessibilidade local e a vulnerabilidade da comunidade assistida, é aquilo que a gente compreende numa cidade onde eu estou num bairro periférico que eu tenho um número altíssimo de crianças, de idosos, de gestantes. Vou dar um exemplo. E um bairro de classe média alta que eu tenho um grupo de indivíduos que pouco utilizam o Sistema Único de Saúde. Essa é a diferença quando a lei fala em flexibilizar o número de famílias e indivíduos. Eu não posso chegar a 750 pessoas a serem acompanhadas por um agente comunitário de saúde se a área dele tiver uma vulnerabilidade da comunidade nesse sentido. Se a área dele for uma área leve, que não tenha tanta intercorrência ou que não tenha tantas pessoas em grupo de risco,
passível de a gente compreender até 750 pessoas. Mas se for uma área em que demande um acompanhamento mais próximo, várias gestantes, idosos, crianças, com hiperdia, pessoas com que você necessita de um acompanhamento mais próximo, é o que a gente tem entendido como vulnerabilidade da comunidade. Por isso, você não tem condição de chegar a 750 pessoas. Mas quem é que vai dizer isso? É a coordenadora que está lá numa sala no ar-condicionado na Secretaria de Saúde, ou é você que está na unidade de saúde, sabe quem mora, quem morou, quem deixou de morar naquela casa, A, na B, na C, na D, na rua? São vocês. Por isso, é preciso que vocês entendam que quem faz remapeamento não é de cima para baixo. O remapeamento é só a equipe que pode fazer. E aí, onde está escrito isso, doutora? Eu vou aqui com vocês, ó. Artigo 3º, parágrafo 5º da Lei Ruth Brilhante, que vai estabelecer quem é que faz o remapeamento. Está aqui, ó. Artigo 3º fala do agente comunitário de saúde. Parágrafo 5º fala das atividades compartilhadas com os demais membros da equipe. No modelo de atenção em saúde fundamentado na assistência multiprofissional em saúde da família, são consideradas atividades do agente comunitário de saúde compartilhadas com os demais membros da equipe em sua área geográfica de atuação, com os demais membros da sua equipe, viu? Em sua área geográfica de atuação. A participação no planejamento e no mapeamento institucional, social e demográfico. O que é isso aqui, doutora? É o remapeamento. Doutora, então, quando é que nós vamos fazer remapeamento? Se eu já tenho definido a minha micro área ou minha área geográfica de atuação, toda vez que a densidade demográfica ou que a movimentação do território for surgir necessidade, seja porque o território aumentou, seja porque o número de famílias aumentaram, seja porque houve um deslocamento imobiliário que superlotou a área geográfica do seu PSF, e ali há necessidade, seja porque aposentou 4 agentes comunitários de saúde, no PSF tem 8 e agora só tem 4, tem 4 áreas descobertas. E aí, o que está acontecendo na regra geral? Deixa eu interromper aqui e ver a carinha de vocês. O que está acontecendo na regra geral, depois que eu coloquei para você aí, ó, artigo 6º, inciso 1, artigo 6º, parágrafo 3º, artigo 6º, parágrafo 5º. Esses três dispositivos de lei, eles vão lhe dar um embasamento jurídico para o remapeamento. Mas o que está acontecendo, Marcos e Lurdinha? Por que que tem que ter remapeamento? Há várias, vamos dizer assim, justificativas. Eu estou indo, por exemplo, lá em Nerópolis amanhã fazer aí um trabalho de construção de um remapeamento que vai permitir a construção do Previne Brasil para o município de Nerópolis. Foi uma negociação que nós fizemos. O cadastro lá está muito baixo, está aquém. Na verdade, o município tem mais de 40 mil pessoas já cadastradas no cartão família, mas o cadastro em si chegou a 20, 28, 29 mil cadastrados. Então, o que está se colocando é que a gente precisa fazer esse cadastro nos moldes do Previne Brasil, que é a captação ponderada, mas nós estamos esbarrando num remapeamento de área, porque lá se há uma queixa que não acha as pessoas, boa parte desses indivíduos estão em áreas que a gente fala as áreas descobertas, e o agente comunitário de saúde... Opa, ficou faltando um aqui ainda para me passar para vocês. E o agente de saúde pode fazer área descoberta? Segundo o artigo 6º, parágrafo 2º, não. Olha só aqui um ponto importante, ó. Eu vou trazer aqui para vocês. Vou até mudar a cor aqui do meu realce.
A gente, Comitário de Saúde, pode fazer área descoberta? Segundo o artigo 6º, parágrafo 2º, não. É vedada a atuação do agente Comitário de Saúde fora da área geográfica que se refere no inciso 1 do caput deste artigo. Olha aí, ó. O pulo do gato para as questões do remapeamento e do próprio Previne Brasil. Nós temos uma meta no Previne Brasil de cadastro de indivíduos que foi estendido agora para dezembro. Então, até lá, nós temos que ter no mínimo 70% dos cadastros efetivados. Tirando as inconsistências, tirando tudo isso, tem que ter no mínimo 70%. Mas o que é que nós estamos vendo? Muitos municípios, há tempos, querem fazer remapeamento, e aí o remapeamento ele fica pendente, porque quais são as justificativas pendentes para o remapeamento? Não fez concurso, não fez processo seletivo, a gente, como tá de saúde, aposentou, a gente de saúde está em desvio de função por questões de doença, a área cresceu, tem uma área gigantesca, qual é as condições para o remapeamento? E aí eu quero primeiro chamar a atenção de vocês para esse detalhezinho aqui, ó, que você está impedido por lei de fazer cadastro de indivíduos fora da sua área geográfica de atuação. Doutora, isso é ruim ou isso é bom? Depende. Se você tiver uma liderança boa para fazer uma boa negociação, isso aqui é um pulo do gato, isso aqui é perfeito para a gente trabalhar um processo de renegociação, inclusive para o Previne Brasil, pessoal. Então, bora lá, ó. Por que que eu estou dizendo isso? Deixa eu tentar ser bem objetivo. Eu estou tentando aqui numa live fazer, Marcos, uma reunião com vocês que a gente costuma fazer em quatro paredes com um grupo de agentes de saúde. Mas vamos lá, eu acho que isso é muito importante para a gente trocar experiência com a categoria, com os agentes de saúde. No remapeamento, você pode construir a base para fazer o Previne Brasil se tornar um projeto de lei e lei no seu município. Em que sentido? Você identificou, tem área geográfica descoberta? Estabelece um processo de negociação para o remapeamento, verifica quantas pessoas em cada unidade de saúde. Primeiro passo, primeiro ponto aqui, como que a gente abre esse processo de negociação? Quais são as condições que você precisa saber para fazer isso? Vamos lá, tem uma informaçãozinha aqui preciosa para vocês, que é importante demais da conta para vocês compreenderem isso. Você sabe qual é a tipologia do seu município? Eu vou colocar aqui no, na tela para vocês, isso, o nome feio, ou não sei se você acha que é nome bonito, não sei, tem gente que acha que é bonito. Tipologia, antes de eu falar dele, deixa eu abrir aqui a apresentação. Aqui. O Previne Brasil, ele definiu, rapidamente aqui, eu vou passar aqui para vocês na tela. Oi. O Previne Brasil é a nova forma de financiamento da atenção primária. Ele definiu que sai do prospecto de financiamento, um negócio chamado PAB fixo, e entra agora uma forma mista de financiamento que tem como três eixos: a captação ponderada, o pagamento por desempenho, incentivo a estratégias e programas. Onde entra o remapeamento aqui, Marcos e Lurdinha? Entra aqui, ó, na captação ponderada. E aqui começa o pé de negociação para a possibilidade da gente trabalhar a questão da legislação do Previne Brasil. Essa captação ponderada, ela é com base nesse seguinte situação aqui, ó. A tipologia de acordo com o seu município. Se ele for identificado como urbano, o peso de cada indivíduo cadastrado é 1. Então, com critério socioeconômico e demográfico, é 1,3. Então, o que é isso? Se ele tem Bolsa Família, se ele tem LOA, se ele tem algum benefício assistencial, ele vai ter esse peso no processo de avaliação
para pagamento da captação ponderada. Aí você pode ter lá, residir num município intermediário adjacente. O peso de cada cadastro não é 1 mais, é 1,45. E aqui, se ele for um indivíduo que estiver dentro dessa vulnerabilidade social e econômica, ele já pesa 1,45 vezes 1,3. Rural adjacente, a mesma situação. Intermediário remoto, vale 2. Cada cadastro, ele multiplicado por 2. E se ele tiver uma dessas condições de vulnerabilidade socioeconômica, ele multiplica pelo indicador de 1,3. Então, ele vai ter esse peso 2,6. Doutora, o que que isso me ajuda? Ajuda nisso aqui, ó. Valor per capita ano. Quando cada cadastro que você faz, ele vai jogar esse peso no urbano, R$ 51,35, a caracterização de vulnerabilidade socioeconômica vai para R$ 66,76. Quem faz essa identificação? O agente comunitário de saúde. É ele que faz esse cadastro. E para isso aqui se tornar dinheiro para o município, você tem que ter esse cadastro atualizado mensalmente. Então, antigamente, pessoal, nós tínhamos o PAB fixo, que independentemente se ele fosse urbano, rural, adjacente, distante, próximo, remoto, ele recebia um valor único. Hoje, o recurso da atenção primária, ele, pelo Previne Brasil, ele teoricamente ele vai andar junto com o cadastro. Se o indivíduo está cadastrado no município, mas se ele mora naquele município, mas ele foi cadastrado em outro município, o recurso não vai mais para aquele município de origem dele, vai para onde ele tem cadastro. Então, fura a ideia do IBGE. O IBGE tem lá o censo 2010, falando que tem 10 mil, e aí pelo PAB fixo ele recebia valor X vezes 10 mil, independente se aquelas pessoas estivessem lá ou não. Pelo Previne Brasil, quem atualiza isso é o próprio agente comunitário de saúde. Por isso que é importante você entender qual é o seu papel nessa nova modalidade de financiamento. O agente comunitário de saúde é muito importante você compreender isso, viu? Alguns perguntaram aqui, o agente de endemia, ele pode participar do Previne Brasil desde que ele seja membro da equipe Saúde da Família. Se ele estiver integrado à equipe Saúde da Família, pela legislação, pela portaria, ele vai poder. Porque se ele não estiver integrado, ele vai participar de outra forma de avaliação que a gente vai falar sobre o PQAVS. Aí é outra situação que os indicadores são direcionados às atividades do agente de combate às endemias. No caso dos agentes comunitários de saúde, é direcionado para o Previne Brasil na equipe Saúde da Família. Ok? Então vamos lá, gente. Quando eu coloco aqui para você, a primeira coisa que você tem que entender é qual é a tipologia do seu município. Então aqui, olha, lá no IBGE tem uma tabela, muito tranquilo isso aqui, você vai lá. Por exemplo, se eu quero ter aqui acesso aos municípios de Alagoas, aí eu vou aqui, ó, Jacuípe, lá no IBGE, Jacuípe está como rural adjacente. Essa informação ela não pode ser aleatória. Opa, acho que furou aqui, deixa eu ir de novo aqui. Ela não pode ser aleatória, ela já é pré-definida pelo IBGE. E é isso que vai ser utilizado pelo Ministério da Saúde. Por que que é importante você saber qual é a tipologia do seu município? Essa tabela está disponível aí nas redes sociais, tipologia do município pelo IBGE. Todos os municípios do Brasil inteiro estão estabelecidos lá. Vamos lá? Posso colocar aqui, ó, Goiânia, Goiás, urbano. Vamos colocar Guapó, Goiás, urbano. Vamos sair do estado de Goiás, aqui. Paraná, Entre Rios do Oeste, a rural adjacente. Qual que é a importância disso para a gente? É porque, dependendo do seu município,
é o tamanho de pessoas que podem ser cadastradas na equipe saúde da família. E isso vai atingir diretamente os interesses de vocês na questão do remapeamento de área. Por quê? Porque se o seu município tiver entre esses municípios com tipologia diferenciada, vai depender o tamanho da unidade de saúde da família que você pode cadastrar. Então, você vai ter de 2.700 e poucas famílias a 4 indivíduos a 4 mil pessoas. O seu PSF não vai poder... não vai poder fazer essa distinção. Deixa eu acudir aqui uma situação, já se resolve. Pessoal que está aí aqui no meu WhatsApp, me dá um tempinho aqui, por favor. Pessoal está aqui, me dê uma resposta. Estou em live, segura aí. Vamos lá. Essas questões, procure então entender qual é a tipologia do seu município. Esse é o primeiro ponto. Segundo, dentro do seu PSF, digamos que ele seja urbano, que pode ser 4 mil pessoas. 4 mil pessoas, você vai trabalhar com esse dado de 4 mil pessoas, vai trabalhar com um dado de até 750 pessoas, agente comunitário de saúde, e vai trabalhar se é zona urbana ou zona rural. Se for zona rural, nós não vamos poder trabalhar exclusivamente com o número de indivíduos, nós vamos trabalhar com a área geográfica que ele atende, o tamanho do raio. E aí cai aonde? No artigo 6º, parágrafo 3º, inciso 2, que fala que é distinção de zona urbana e zona rural. Então, eu vou dar um exemplo aqui. Lá em Abadiânia, nós fizemos a consultoria com os meninos do remapeamento das áreas lá. A zona rural não passou de 400 indivíduos, 400, 450 indivíduos, numa ideia de que a Abadiânia tem chacras, loteamento de chacras. Então, não são áreas rurais extensas, são condomínios de chacras na área rural. Não pode passar disso exatamente pela condição de acessibilidade. Agora, entenda, distrito é zona urbana ou zona rural? Aí você vai para dentro de um outro negocinho chamado Código de Postura do Município. Se você quiser levar a ferro e fogo, é isso. Se o Código de Postura dos Municípios entende que o distrito, mesmo que seja distante da sede, é zona urbana, então lá você vai atuar exclusivamente na rua. Então, aquilo ali é zona urbana, você vai até 750 pessoas. Até 750 pessoas, dependendo da vulnerabilidade daquelas famílias que você está assistindo. Ok? Doutora, o que é melhor? E olha, eu sempre entendo que é melhor um bom acordo do que uma boa demanda. Por isso que eu vou aqui sugerir para vocês fazerem regras gerais. Quais seriam as regras gerais? Todo mundo tem que residir na área onde vai atuar. Onde está estabelecido isso, doutora? Artigo 6º, inciso 1. E aí, quais são as exceções a essa regra? Artigo 6º, parágrafo 4º e parágrafo 5º da Lei Ruth Brilhante. Eu vou de novo aqui com vocês lá para vocês não se perderem e a gente ter aqui na live esse feedback imediato com vocês. Tá aqui, deixa eu colocar para a gente aqui na tela, para você não se perder nisso. Vamos lá. O que diz? Artigo 6º, parágrafo 4º e parágrafo 5º. São as exceções à regra de morar na área onde você atua. Vamos lá? Aqui. Qual é a primeira exceção estabelecida na Lei Ruth Brilhante? Está aqui, ó. A área geográfica que se refere ao inciso 1 do caput deste artigo será alterada quando houver risco à integridade física do agente comunitário de saúde ou de membro da sua família decorrente de ameaça por parte de membro da comunidade onde reside e atua. Então, você está nessa condição,
você tem, então, o direito de deixar de morar na área onde atua e direito de atuar em outra área. As duas situações lhe assistem nessa situação. Parágrafo 5º. Aí, olha só, eu deixei claro aqui o parágrafo 4º. Você tem direito às duas situações, deixar de morar e deixar de atuar na sua área de origem, nessa condição do parágrafo 4º. Parágrafo 5º tem uma distinçãozinha sobre isso aí. Caso o agente comunitário de saúde adquira casa própria fora da área geográfica de sua atuação, será excepcionado o disposto no inciso 1 do caput deste artigo e mantida sua vinculação à mesma equipe de saúde da família em que esteja atuando, podendo ser remanejado. Podendo! Eu quero chamar a atenção aqui de vocês, ó. Podendo. Ei, mas esse chamar minha atenção aqui não foi muito legal, não, né? Ó. Agora eu baguncei de vez o curito. Podendo ser remanejado na forma de regulamento que é para a equipe atuante na área onde está localizada a casa adquirida. Eu já vi de tudo, Marcos. Tem agente de saúde que ele não utiliza a regra da OLX, não desapega. Ele muda de casa e prefere comprou uma casa do outro lado da cidade. A casa, lá onde ele mora, está descoberta a área. Mas ele não desapega da sua área de origem, ele gosta daquele povo. Ele prefere atravessar a cidade inteira para ir trabalhar todo dia lá, mas não pega uma nova área, a área descoberta, que está bem do lado da casa dele. A legislação faculta isso. Então, duas situações que eu preciso colocar aqui para vocês. Nem a administração pode te obrigar a você sair da sua área de origem por conta de mudou, comprou casa, e nem você pode obrigar a administração a mudar a sua área geográfica porque você mudou de casa. Então, isso vai depender de regulamento e vai depender de negociação com o município. Então, diferentemente do parágrafo 4º, aqui não existe o direito de você mudar de área e mudar de casa. Só existe o direito de você mudar de casa. Você pode mudar de área também, mas é um processo de negociação que você tem que abrir junto ao município. Então, essas duas regras são regras gerais para o remapeamento. Primeiro, você tem que residir na área onde você vai atuar. Fazendo o remapeamento, primeira situação, eu tenho que morar na área onde eu vou atuar. Doutora, mas um remapeamento aqui vai dar certo para nós? A minha casa vai ficar em outro PSF. Aí a gente vai explicar direitinho como é que vai funcionar isso dentro do remapeamento. Pode? Pode. Lembra do segundo ponto que eu coloquei, que é o bom senso. Desde que você garanta que você vá atuar na área onde você reside, esse é o ponto primordial. Por quê? Porque é o princípio do território que você está sendo resguardado. Você pode mudar sua área de origem nessas duas situações, mediante grave ameaça, mediante adquisição de casa própria. E outra regrinha geral, até 750 pessoas. Aí você vai falar assim, doutora, mas a área que eu tenho aqui, hoje não dá 750 pessoas, mas ela está abrindo terreno, está abrindo lote novo, loteamento, casa nova. Se eu colocar 750 pessoas hoje, eu vou rodar 4 bairros para ter 750 pessoas, mas daqui a um ano eu vou ter 3 mil pessoas. Então, hoje o ESUS já contempla o TB. É isso, né? Lote, terreno baldio. A proposta que a gente tem feito é que você, dentro do seu território, da sua área geográfica, você cadastre as pessoas e cadastre também os TBs, fazendo uma média de duas pessoas para cada lote ou terreno baldio que você está em processo de construção. Por quê? Porque você vai ter que ter essa margem para chegar até 750 pessoas. Estou dizendo isso por quê? Porque o que ocorre com o remapeamento? Você faz ele hoje, daqui a um ano, você está sobrecarregado. Então, é outra regrinha geral que é importante. Primeira, residir na área onde atuar. Segundo, não ultrapassar o limite de 750 pessoas.
Onde está escrito isso? Na PNAB, na portaria da PNAB de 2017, ok? Então, residir na área onde atuar e não ultrapassar o limite de 750 pessoas. Se vocês utilizarem essa terceira regrinha, que é os terrenos baldios, considerar duas pessoas, eu falo duas pessoas porque geralmente a administração aceita. Pode até dar mais, mas se der mais, é um processo que a primeira regrinha, a segunda regrinha, que é não passar de 750 pessoas, vai te garantir. Então, eu acredito que a gente consegue avançar no remapeamento com isso e fazer lá na frente o que a administração quer, que é a questão da captação ponderada, Marcos, que entra aí o Previne Brasil. Quando eu reloco, redistribuo a área 100% do município e defino ali, tem área que vai ser descoberta. Essa área descoberta, ela tem que ser negociada para fazer um trabalho em cima dela. Você não pode fazer essa área geográfica sem uma negociação que ela é descoberta, porque você está vedado por lei, artigo 6º, parágrafo 2º, de fazer área descoberta. Você vai poder trabalhar dentro da sua área geográfica de atuação. Aí, essa área descoberta, depois do remapeamento, deu área descoberta, é ali que você vai trabalhar o edital de um novo concurso público, processo seletivo público para agente de saúde ali, e entender que aquilo ali, toda aquela área, é responsabilidade de toda a equipe de saúde da família. Onde está escrito isso, doutora? Na PNAB também, na portaria 24... me ajuda aí que agora deu um branco aqui. A portaria de 2017, portaria da PNAB. Está escrito onde isso? Na penúltima folha da PNAB, quando fala sobre as atribuições da equipe saúde da família. Quando fala, cadastrar áreas descobertas, está lá a responsabilidade de todos os profissionais. É lógico que a área descoberta, se essa área descoberta ela for implicar no indicador do Previne Brasil, quer dizer, ela for tão grande, tiver tão poucos agentes de saúde dentro dessas regras, e a área descoberta influenciar de forma definitiva no número de pessoas que da meta do Previne Brasil, você tem aí uma oportunidade de estabelecer prazos para o município fazer contratação de novos agentes de saúde. E aí eu chamo a atenção, não permita hipótese nenhuma contrato temporário, porque isso não é ação de urgência e emergência, isso é planejamento, ok? Eu queria ver com vocês, falei muito, já estamos aqui praticamente em 40 minutos de fala, o Marcos, eu queria ver com vocês, se vocês me ajudam aí, o pessoal, para me passar para a proposta em concreto do Previne Brasil sobre remapeamento. Se a gente tem muita dúvida aí sobre esse assunto, no chat do Facebook. Marcos, me ajuda aí com isso. E Lourdinha também. Senhora. A gente está olhando aqui, doutora, a participação tá bastante grande, viu, doutora? Com dúvidas realmente importantes. Mas eu acho que para tranquilizar todo mundo, como a senhora já disse anteriormente também, aquilo que a gente não conseguir responder por hora, a senhora vai estar respondendo posteriormente, né, doutora? Dizer da minha participação aqui hoje também é no sentido de entender o que está acontecendo realmente, como a senhora bem colocou, eu sou vice-presidente aqui do Sindicato de Dourados aqui, dos agentes comunitários de saúde com combate às endemias, para a gente estar levando essas informações, doutora. Eu vou estar dando uma olhadinha no chat aqui. Aquilo que eu achar interessante, eu já passo para a senhora, pode ser? Doutora, sem áudio. Pessoal que está com dúvida, vai aí para o chat para a gente fazer o levantamento. Vamos fazer o seguinte, para a gente otimizar aqui, 10 questionamentos do chat, eu já passo para fazer uma passagem rápida pelo Previne Brasil para a gente ir para o PQAVS, senão a nossa live fica muito longa e a gente não consegue atingir o nosso objetivo aqui, que é tirar dúvidas, ok? Eu vou com uma aqui, Rosemilda Macedo, boa tarde. Se não atingir esse quantitativo de 750 pessoas cadastradas, pode trazer prejuízo ao ACS? Não. Rosemilda, eu só não sei de onde você é aqui, viu, minha gatinha? Depois, por favor, você explica para nós aí de onde você é, mas um abraço.
O limite, a PNAB, ela é muito clara, é até 750 pessoas. E é importante no remapeamento você ter esse limite. E aí eu já vou colocar aqui para você. Se você está numa cidade já que tem uma saturação urbana, quer dizer, não cresce mais, fica daquele tamanho, você vai remapear a sua área e entenda, esse limite, ele só tem duas barreiras. Vamos lá. É o artigo 6º, parágrafo 3º, inciso 3, que é a questão da acessibilidade e a questão da vulnerabilidade da área. Então, doutora, eu não vou pegar 700, você não tem esse direito, eu não vou pegar. É bem claro isso, viu? O seu limite é 750 pessoas e ele só tem duas barreiras, que é a questão da acessibilidade, da localização, quer dizer, se você está numa área muito extensa ou distante, e a questão da vulnerabilidade. São esses dois requisitos que a lei, Ruth Brilhante, artigo 6º, parágrafo 3º, inciso 3º, vai lhe facultar. Caso contrário, é até 750 pessoas, ok? João, ou Marcos, acha outra aí para a gente. Doutora, essa aqui eu achei interessante. Ó. Evani Aparecida Marcelo. E na zona rural? Os que têm casas e moram na cidade e vêm só os finais de semana. Como faz? Cadastra? Pronto. Olha, é uma boa pergunta e é muito interessante a gente marcar esse posicionamento, esse entendimento no momento do remapeamento. Meninos, essa informação, esse questionamento, Marcos, ele precisa vir como regra geral. Olha o que eu vou dizer agora, viu? Eu vou dar um exemplo aqui de Abadiânia. Lá tem aquelas casas de assistência psiquiátrica, de casa de dependente químico. Aí tem clínicas e tem, como é que a gente fala, entidades terapêuticas. A clínica ela tem toda a estrutura própria e essas entidades terapêuticas elas dependem da assistência do SUS. E aí, olha só, até outro dia, não estavam considerando esses cadastros para o Previne Brasil. Mas o agente de saúde ia lá e dava assistência. Agora, na última reunião da CIT, da tripartite, foi incluído esses cadastros para a captação ponderada. Então, é uma das situações que fica em aberto. Essa situação, olha... tem gente que vai para a zona rural só final de semana. Eu cadastro ele? Bom, é importante você fazer essa regrinha no momento do remapeamento. Se ele for cadastrado na zona urbana, você não vai recadastrar ele na zona rural. E aí você tem que ter essa segurança jurídica de que você não vai ser cobrado lá da zona rural, até porque se ele está lá só final de semana, você não trabalha final de semana. Então, teoricamente, você não vai cadastrar. E, teoricamente, ele tem um endereço na zona urbana. Agora, se ele for daqueles, tipo, de outro município, eu vou dar um exemplo aqui, novamente, o município de Abadiânia. Lá, a vacinação foi bem rápida. Enquanto aqui ainda estava vacinando a idade de 30 anos, lá já estava com a turma de 18. Então, teve muita gente que foi para Abadiânia, que tinha moradia lá, que cobrou o cadastro do agente de saúde porque queria vacinar lá. E aí, todo mundo, você não pode negar, ele tem imóvel lá, ele tem residência lá. Então, foi considerado como moradia, o agente de comunidade de saúde cadastrou para ele fazer a vacinação. Vai cadastrar ele, o cadastro dele vai ser mantido para fins de captação ponderada? É uma regrinha que você tem que negociar com o município. Município, ele vai perguntar, eu cadastro isso aqui, vai valer como acompanhamento? Sim, então você estabelece como regrinha geral que esses cadastros vão ser considerados, e aí você conta ele na sua média de 750 pessoas, ok? Vamos lá, doutora, tem mais alguma coisa? Podemos contemplar duas pessoas de uma vez só aqui, doutora, a Eubimar Rangel e a Marilda Machado. A Eubimar pergunta, doutora, explica melhor essa questão do terreno baldio. E a Marilda Machado, ela comenta aqui que com os terrenos baldios, sem contar os terrenos baldios, ela já tem 1.200 pessoas na microárea dela. Pronto, olha aí, ó. Eu vou explicar melhor e eu quero aqui
trazer a informação que no sistema do E-SUS já tem à disposição do agente comunitário de saúde fazer o cadastro do TB, do terreno baldio, lá na sua microárea. O que eu quero considerar é que nós temos uma expansão imobiliária grande no nosso país e que, às vezes, a sua área geográfica, você vai ter um limite, que é 750 pessoas. Se hoje não tem 750 pessoas, mas tem um loteamento novo, e daqui 6 meses já tem 3, 4, 5 casas lá construídas e vendidas, vai ter morador novo. Então, se você expandir sua área até achar 750 pessoas, desconsiderando os terrenos baldios, vai acontecer o que aconteceu com a colega aí, que já está com 1.300 e tantos indivíduos cadastrados. Quer dizer, ela vai estar auxiliando numericamente a captação ponderada, mas vai estar prejudicando a assistência dessas pessoas junto ao SUS, que é o acompanhamento. Inclusive, é uma crítica muito grande que se faz a esse novo modelo, viu, Marcos, de Previne Brasil, de financiamento, é que deixa de ter o cuidado com o território e os gestores agora passam a ter preocupação só com o cadastro. Quer dizer, as pessoas não estão um pouco se importando em dar assistência, em dar o acompanhamento. Por isso que a gente precisa trazer no pé da letra a regra dos 750, até 750 pessoas. Mais alguma? Já foi para 3 perguntas. Tem mais 7. Doutor, se não tiver, eu posso seguir para frente. Oi. Doutora, eu só queria dar um destaque aqui, doutora, que muitos colegas comentando sobre essa questão do vínculo não concursado, no caso, nem processo seletivo, né, doutora? É, existem várias dúvidas aqui nesse sentido, e como a senhora bem disse anteriormente, aí, da importância de não aceitar contratos irregulares, né, doutora? É, fazendo com que se cumpra a lei Ruth Brilhante para a questão do vínculo não se tornar precarizado, né, doutora? Isso aqui que eu mais observei. Eu acho que se a senhora quiser seguir um pouquinho, eu acho que pode ser também. Pronto. Contratos temporários, eu quero... Tem um município aí que está usando... Desculpa a expressão chula, mas é o português muito claro aqui, usando de muita malandragem para burlar a legislação. Olha o que diz aqui o artigo 16 da lei Ruth Brilhante. Vou até fazer aqui um destaque bem bacana aqui para isso. Ó. Vamos lá. É vedada, está aqui, ó. É vedada a contratação temporária ou terceirizada de agentes comunitários de saúde e agentes de combate à endemias, salvo na hipótese de combate a surtos epidêmicos, na forma da lei aplicável. Bom, só e exclusivamente só nessas condições que poderá acontecer contratos temporários. Por que isso? Porque o agente comunitário de saúde e o agente de combate às endemias não participam da urgência e emergência, ele faz parte da saúde preventiva, seja ele da vigilância, seja ele da atenção básica, atenção primária. Então, é uma questão de planejamento. E aí os municípios burlam a legislação, fazendo contratos temporários, e alguns estão fazendo agora por conveniência da pandemia, da coronavírus, mas não é nada disso, é exatamente por essa preocupação do Previne Brasil, da captação ponderada, que vai condicionar o repasse financeiro ao número de cadastros existentes no município. E aí é que é importante o agente comunitário de saúde se empoderar da sua importância dentro do novo sistema de financiamento chamado Previne Brasil. O dinheiro, vamos dizer assim, o recurso da atenção básica vai passar aqui, ó, nas suas mãos, e não é só o cadastro, aquele primeiro cadastro. Ele é mensal, ele tem que estar atualizado de forma mensal. Tem mais alguma dúvida aí sobre remapeamento, gente? Doutora, eu acho que a senhora poderia responder essa pergunta da Kátia Medeiros aqui, ela é de Caxias, Rio de Janeiro. Minha equipe tem 6 microáreas e 2 descobertas. Os 4 ACS podem recadastrar essas áreas sem ACS? Vamos lá. Artigo 6º, parágrafo 2º. Diz que você não pode recadastrar a área descoberta. No seu PSF, então, vamos lá, essas duas áreas descobertas estão descobertas por qual motivo? O primeiro questionamento que eu tenho que fazer. Segundo, como está a questão do remapeamento dos seus outros colegas? Porque existe a seguinte situação, porque tinha um agente de saúde e ele foi exonerado, ele aposentou, ele faleceu,
não necessariamente significa que aquela área tem que se contratar um novo agente de saúde. Por quê? Porque você tem um limite de até 750 pessoas. O município pode dizer, olha, eu preciso de um remapeamento para essas duas áreas. E aí é onde você vai introduzir, inclusive, aquele questionamento. Você está trabalhando onde você mora? Você tem condição de nesse remapeamento, fazer a absorção de novas famílias nesse limite de até 750 pessoas? E ainda assim, sobre a área descoberta, a responsabilidade é dos demais membros da equipe de saúde da família. A legislação, Lei 11.350, artigo 6, parágrafo 2º, veda expressamente a atuação do agente comunitário de saúde fora da sua área geográfica de atuação. Por isso que é importante a gente pormenorizar o remapeamento. Marcos, e pormenorizar, eu digo muito, muito, muito claro. Minha área geográfica começa na quadra tal, na rua tal, vira na esquina da rua tal, vai na rua tal, volta à esquerda na rua tal, termina na quadra X do bairro tal, na esquina da rua tal. É isso que é delimitar sua área geográfica de atuação, viu? Luiz Alencar, tá aqui, ó. Boa noite, doutora. Gostaria de saber, sou a CS de Alegrete, do Piauí. Minha microárea é muito grande e muito longe da unidade básica de trabalho. Bom, dentro dessa sua realidade, Luiz, você vai ter que observar artigo 6, parágrafo 3º, inciso 3. Você tem que ter as condições de acessibilidade e a vulnerabilidade de sua área para você ou reduzir o tamanho geográfico dela, ou o município vai ter que lhe atender naquele artigo 9H, que eu vou lhe passar aqui agora, ó. Artigo 9H é outro calcanhar de Aquiles nessa questão do remapeamento de área, tá aqui. Quando vocês não conseguirem atuar próximo à sua residência e tiver dificuldade de locomoção, lhes assiste esse direito aqui, ó, artigo 9H, compete ao ente federativo ao qual o agente comunitário de saúde ou agente de combate às emergências estiver vinculado fornecer ou custear a locomoção necessária para o exercício das atividades, conforme o regulamento da atividade do ente federativo. Ok? Então, respondendo aí ao companheiro Luiz Alencar, lá do Piauí. Marcos, se não tiver, tem mais algum questionamento aí? Doutora, destacar aqui a grande participação dos colegas, tá? A gente fica muito feliz e agradeço a senhora. Eu entrei meio que nas últimas horas aí, doutora. Mas obrigado por estar participando aqui, doutora. Eu gostaria de fazer essa pergunta aqui do Luciano Lima. Ele, boa noite, Marcos. Pergunta à doutora Elane. Aí, eu tenho 60 famílias, mas da primeira casa à última eu chego a andar 18 quilômetros. E aí? Meu Deus, volta aí, tem quantas famílias? Vamos lá. Deixa eu dar uma baixadinha aqui, doutora, um segundinho só. Ai, ai. Opa, deixa eu encontrar aqui. Meu Deus, me perdi um pouquinho aqui, doutora. Eu tenho 60 famílias, mas da primeira casa à última eu chego a andar 18 quilômetros. Olha só, gente, o tamanho da sua microárea interfere no número de pessoas que você vai cadastrar, ok? Então, são duas situações, é a mesma situação do outro colega que eu respondi, Marcos. A microárea é muito extensa. Primeiro, hoje, a gente, para fins de remapeamento, está sendo considerado o número de indivíduos. Essas 60 famílias significa quantos indivíduos? Essa sua área geográfica é urbana ou rural? Se ela for urbana, tem que se considerar aí quantos indivíduos e a acessibilidade disso, sob pena de você ter prejuízo, inclusive na cobertura dessa área, e você vai ser cobrado por aquilo que você não tem condições de fazer. Então, a sugestão que eu dou, dentro do remapeamento, tentar aproximar mais o número de na sua área, se for urbana, agora se for zona rural, 18 quilômetros está dentro daquilo que já é previsto, mas aí o número de indivíduos cai e você vai ter que observar o artigo 9H, que é as condições para você se locomover e fazer o seu trabalho. Fica atento a isso, viu? Tem um pessoal aqui perguntando que não tem muito a ver com recadastramento. Doutora, eu sou obrigado a digitar
a minha produção lá no posto de saúde? É sim, companheira, é sim, viu? Inclusive, isso faz parte das suas atividades típicas, viu? Produzir relatório disso. Ah, mas é lá no PSF. É, se ele não te der um tablet, é lá no PSF. Na sua casa que você não vai fazer isso, viu? Por favor. Por quê? Porque você não ganha hora extra para isso. Depois você não pode reclamar. As suas 40 horas é, inclusive, para isso, viu? Isso está garantido lá no artigo 9º, 9º-A da Lei Ruth Brilhante, que as 40 horas é, inclusive, para fazer essa produção de alimentar sistema e etc. Ok? É, mais alguma? Posso passar para frente? Pessoal? Que sim, doutor. É, posso passar para frente sobre remapeamento? Se tiver alguma dúvida, depois a gente vai. Aí, de repente. Estou tentando, Marcos, no meu tempo que é disponível, estou tentando formatar um manual de remapeamento para a gente poder disponibilizar pelo Fenaras, porque é muita coisa, muito detalhezinho. E aqui, onde eu tenho trabalhado na base, eu tenho ido pessoalmente fazer capacitação das nossas lideranças para fazer remapeamento, porque isso é fundamental. Isso mexe com a questão do direito, do vínculo empregatício, porque quem é contratado, eu vou chegar, você não vai cadastrar a área descoberta. Como é que eu falo isso para um contratado que está ali todo mês pendurado se vai ou não vai ser efetivado, né? O seu pagamento, porque ele pode ser mandado embora a qualquer hora. Então, mexe com a situação do financiamento. Vocês que estão sobrecarregados, é importante fazer esse recadastramento. Doutora, onde eu provoco isso? Eu vou ser muito franca com vocês. Essa questão de remapeamento, ela é um direito definido pela Lei Ruth Brilhante, mas é um processo de construção. Eu sugeriria vocês, se eu pudesse, eu falaria aqui, mas eu não posso, porque não é só a gente de saúde que assiste essas lives. E eu não vou dar que colher de chá para gestor, né? Mas a gente, dentro do remapeamento, a gente constrói o ambiente ideal para a gente construir, por exemplo, o regulamento dentro do Conselho de Saúde, dentro da legislação municipal, que a vereadora Lourdinha acabou de dizer aí, que vai fazer o zoneamento dos agentes de endemias por lei municipal. Isso é importantíssimo, né? Chegar a esse nível, mas isso aí é quando você tem uma vereadora, agente de saúde, né? Aí você pode, né? Aí você pode fazer essa discussão. E o município compreender, as lideranças compreenderem que o processo político amadurece a favor da categoria em situações como essa. Eu quero dizer que o remapeamento, ele é a porta de entrada para o processo de negociação do Previne Brasil. Previne Brasil é uma portaria e ela não obriga o gestor a repassar financeiramente recursos para nenhum servidor público, para nenhum profissional de saúde. Mas ela sugere, aos termos do antigo PEMAC, que isso pode ser feito não no cadastro. E aí, essa questão de cadastro, só para fechar, só para você entender que isso aí é uma questão muito, muito... que é importante você conhecer dessa questão de cadastro, só para você entender, em 2019, deixa eu ver se eu baixo aqui para vocês verem, foi baixada uma portaria, olha só, estabelecendo valores para cada município recebeu, Vou disponibilizar aqui na tela para vocês a portaria. Portaria 173, deixa eu ver se é isso mesmo. Não, acho que essa aqui já é outra. Deixa eu ver se é 173, 3263, acho que é essa aqui. 3263, portaria de dezembro de 2019. Vou baixar aqui, é só o prazo de baixar e a gente apresentar para vocês. Os municípios receberam recurso
do Ministério da Saúde específico para fazer os cadastros, viu? De todos vocês, tá aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu compartilhar a tela aqui com vocês. Pronto. É, portaria 3263, de 11 de dezembro de 2019. Ela estabelece aqui o número de pessoas por cada PSF na tipologia, urbano 4 mil, intermediário adjacente 2.750 pessoas, e tanto o intermediário adjacente como rural adjacente é o mesmo valor, intermediário remoto 2 mil pessoas, remoto não tem essa qualificação. Bora lá? E aqui ele coloca, olha, o número, o valor que cada município recebeu no final do ano de 2019 para fazer os cadastros, viu? Quer dizer, o município recebeu recurso para isso e obriga o agente comunitário de saúde, de repente, a fazer aí os cadastros no 0800, principalmente das áreas descobertas no 0800. Né? E a gente observa que eles pegaram esse valor, não prestou conta. Se prestou conta, foi com atividades que não desrespeitam sequer ao cadastro. E hoje, muitos municípios estão aí pendentes de cadastro, fazendo com que o agente de saúde vá para a área, muitas vezes priorize a história de cadastro do que a própria assistência à sua comunidade. É importante a gente observar isso aí, viu? Mas vamos passar, então, para as estratégias do Previne Brasil. Esse remapeamento, ele é uma estratégia importante para você negociar o Previne Brasil, porque a partir do momento que você estabelece isso, vocês podem já trabalhar com duas propostas no Previne Brasil de enquadramento da legislação. O Fenaras disponibilizou um modelo de Previne Brasil, de projeto de lei de Previne Brasil, garantindo que na captação, deixa eu colocar aqui, não, eu falo besteira, aí é perigoso, né? Vamos cair de pau em cima da doutora Elane falando besteira. E aí eu me lasco com vocês, né? Volto aqui, pronto, aqui, vamos lá. O Previne Brasil, novo sistema de financiamento, ele tem a captação ponderada, que passa pelos cadastros, que a gente tratou até agora, e esse pagamento por desempenho. Aqui está o que os municípios estão fazendo de legislação no município. Aqui vem esse desempenho, são de indicadores. Esses indicadores estão aqui para 2021, saúde da mulher, saúde da criança, infecções sexualmente transmissíveis, tuberculose e saúde bucal. Alguns gestores colocam que esses indicadores, os agentes comunitários, quem faz é os outros profissionais de nível superior e nível médio do PSF. Mas, equivocadamente, se esquecem que quem faz o cadastro e quem faz a busca ativa de todas essas pessoas para irem às unidades são os agentes comunitários de saúde. E, equivocadamente, muitos negligenciam que o cadastro ele não é uma única vez, ele tem que ser atualizado mensalmente. Então, nesse ponto, o agente comunitário de saúde, ele participa, sim, da proposta do Previne Brasil, e a proposta ideal é que, nesse ponto, os municípios já teriam que estar sendo avaliados nesse período agora, foi prorrogado para o mês de dezembro. Então, ainda se considera que todos tenham conseguido alcançar todos os indicadores. Por isso que é importante a gente se atentar, nós ganhamos até dezembro, para fazer essa negociação da legislação do Previne Brasil. Ideia, 100% do recurso que hoje é tratado de pagamento por desempenho, tem município que vai colocar 50%, outros 30%. Mas é importante você já chegar com a proposta e dizer, olha, eu quero isso, aí vai para o processo de negociação. Tá? Quem precisar, quem tiver interesse, procura o Fenaras aí nas redes sociais, procura no nosso chat, no nosso WhatsApp, as entidades filiadas ao Fenaras para a gente repassar
esse modelinho de projeto, tem sido bem aceito. E o processo de negociação, aquele pulo do gato que eu não posso falar aqui, entre em contato com a gente, de repente a gente faz uma reunião remota aí com sua região, com seu município, e passa para vocês de forma estratégica como a gente negocia isso aí, certo, gente? Queria, Marcos, oportunizar, se alguém tem alguma dificuldade sobre isso aí, vamos trabalhar isso. Eu posso receber Previne Brasil sem lei? Olha, o município pode regulamentar o Previne Brasil de N formas, mas o que é seguro para o trabalhador é, de fato, uma lei municipal, é um projeto de lei municipal. Doutora, como é que eu posso provocar isso? O órgão necessariamente que tem que passar essa questão é o Conselho Municipal de Saúde. Ah, mas ele é político. Ah, mas ele é isso. Ah, mas... Então, se ele é um órgão de controle social. Se nós estamos afastados, ausentes, a gente não pode reclamar. Nós temos que estar presente, buscar fazer valer a força do Conselho de Saúde. Doutor, mas tem outro meio? Tem, filho, tem, mas eu não posso falar aqui, porque eu acho que isso acaba desmontando algumas estratégias junto aos gestores. É importante a gente saber criar as nossas estratégias, certo? A própria lei Ruth Brilhante dá alguns caminhos para a gente fazer isso. E se tiver unidade, união da categoria na base, dá para fazer isso, sim, de forma muito tranquila, viu? Podemos passar para frente? Mais alguma pergunta? Marcos, dá uma olhada aí. Vereadora Lurdinha, quer fazer alguma fala? Está muito importante. Eu só me preocupei numa coisa, porque aqui eu estou com a resistência em um PSF na sede, que não quer, e tem ACS, que não quer mais pegar mais uma pessoa a mais. Essa PSF não é uma área crescente, é uma área que ela não cresce mais, e tem agente de saúde que só tem 300 pessoas, e outras tem mais de 400, 500 pessoas. Eu fui chamada essa semana pela coordenação para a gente fazer uma reunião de remapeamento, sabe? Mas tem uma agente de saúde assim, que ela está altamente insistente. Ela só tem 275 pessoas na sede. Lurdinha, essa realidade, ela não é um privilégio aí de Brejo Santo, infelizmente, viu? Então, por isso que eu coloquei lá no início que a gente tem regras gerais, entre elas o número de até 750 pessoas. E o outro é a questão de bom senso, viu? Então, o equilíbrio, não dá para você fazer uma regra matemática, eu já vou dizer a você e a todos aqui. Por exemplo, num PSF, ninguém vai pegar 750 pessoas, beleza. Sim. Então, não dá para você fazer o seguinte, uma regra matemática, dizer, eu tenho 2 mil pessoas, vou dividir para 8 agentes de saúde, ok? E vai ficar exatamente a média de pessoas para cada um. Não funciona assim, por quê? Porque o território é vivo. Eu ouvi essa fala ontem, achei muito interessante. Não sei de quem foi, mas eu estou copiando. O território é vivo. Se o território é vivo, significa que hoje eu tenho 100 pessoas, amanhã eu vou ter 80, depois amanhã eu vou ter 200. Então, por isso que eu preciso compreender a geografia da minha microárea e compreender que, se for necessário absorver novas famílias, novos indivíduos, o meu limite para dizer não é 750 pessoas. Dentro das condições do artigo 6, parágrafo 3º. Ele pode dizer não? Não, não pode. Se ele não tiver nenhuma justificativa, o colega tiver com mil pessoas, ele tiver com 300, ele pode dizer não? Não pode. Ah, mas o que fazer? Bom, a equipe vai fazer a regra do bom senso. Se não der certo, aí tem os procedimentos administrativos para tomar providência, viu? Eu acredito justamente isso, doutora, que amanhã a gente já está sentando nessa unidade básica de saúde, e aí nós vamos ter que tomar medidas administrativas por conta de, são 6 ACS, uma só que tem essa prepotência tão grande. E ela ainda vai completar 2 anos que é concursada. Entendeu? Entendi. Então, vamos ter cuidado. Certo. Olha, eu quero colocar aqui para os agentes comunitários de saúde do Brasil todo, vamos ter
muito cuidado com a nossa profissão, cuidar das nossas famílias, cuidar das nossas regras. Eu vou ser bem, assim, bem direto. Quem me conhece no dia a dia de trabalho, eu tenho, inclusive, feito muito isso em alguns municípios com gestores. Nós temos um curso chamado Direitos e Obrigações dos Agentes Contratistas de Agentes de Endemias, Marcos. E quando está tendo muita polêmica sobre direitos e isso e aquilo dos municípios, a gente pede a gestão para fazer esse curso. Por quê? Porque direito tem quem direito anda. Direito tem quem direito anda. Então, não dá. Ah, a doutora Elane é muito boa, é muito aquilo. Eu não faço milagre. O que a gente faz é a chamada advocacia preventiva. A gente tenta trabalhar para você fazer certo. Porque se você for injustiçado, eu ter condições de te defender e tirar você daquilo ali. Certo? Mas se você tiver errado, você é ciente do que é certo e continua no erro, meu amigo, não tem como. Não tem como. Então, direito tem quem direito anda. Vamos tentar entender quais são as nossas obrigações, exigir os nossos direitos, mas saber também das nossas obrigações. Isso é muito importante, viu? PQAVS é o nosso último item de pauta aqui. Paulinha está me dando socorro, Josué também está me dando socorro. Alguém quer entrar em contato com o Fenaras, diretamente aqui com a consultoria jurídica, 62998268382. Ave Maria, agora eu acertei, né? Ou 99973-2015. E pelo e-mail, que esse é o que a gente consegue atender com mais frequência. E-mail é fenaras.adm@gmail.com. Doutora? Okay? Sim. Só para contribuir para esses demais colegas que também querem o contato, é importante que eles possam curtir a nossa página no Facebook, que lá vão estar todos os endereços e contatos para eles entrarem em contato, né? Acho que é importante os colegas nos ajudarem lá para dar uma bombada na página do Fenaras e também muitos pedidos, doutora, para disponibilizarem as lives no YouTube, que as pessoas querem reassistir posteriormente para entender melhor. Pronto. Está disponível no Facebook essa história do YouTube. Eu vou apertar a nossa consultoria de comunicação aqui para a gente se atualizar lá também. E vou pedir, olha, segue o Fenaras, vai lá na página do Fenaras e aperta lá, seguir. Porque toda vez que cair uma live como essa, você vai ser notificado imediatamente da live. E você não vai perder de jeito nenhum aí as informações novas. Tem lá, seguir quando está ao vivo, quando tem notícia, notificação. Segue tudo que cair lá, é verdade. É notícia boa, é notícia importante para a categoria, viu? PQAVS. O PQAVS, estou pronta para ir para ele. Quem está aí para fazer algum questionamento, posso passar para frente? Posso? Bom, o PQAVS, ele traz uma nova logística, Marcos, eu queria que você me ajudasse aí um pouco com isso, que eu não sou muito segura com esse negócio de PQAVS, não, porque poucos os agentes de combate às endemias que nos questionam sobre isso. E eu, como eu disse, eu sou aprendiz do Marcos com PQAVS, viu? Mas ele é um programa de qualificação que começa... Olha, tá até... Deixa eu corrigir aqui, antes de eu passar para vocês. Que começa em 2013 e vem sendo aprimorado ano a ano com os indicadores. E é uma forma de fortalecimento da vigilância em saúde. Esse ano, devido à pandemia, desde 2019, vem sendo postergado algumas avaliações, não é isso, Marcos? Por conta da pandemia. Nós temos hoje 14 indicadores que estão no processo de avaliação e parece que sai agora, nesse último quadrimestre, um recurso dessa avaliação que foi programada em 2019, 2020, para receber 2021. Então, vamos lá. Quais são os indicadores e o porquê é importante a gente considerar o agente de endemia no PQAVS? Vamos lá. Primeiro indicador do PQAVS,
proporção de registro de óbito alimentado no SIM em relação ao estímulo recebimento de base federal em até 60 dias. Isso aqui não é pouco vale da vigilância, não vai para a atenção dos agentes de endemias. Segundo, proporção de registro de nascidos vivos alimentados no SINASC. Também não vem ao encontro das suas atividades. Terceiro indicador, proporção de salas de vacina com alimentação mensal de doses de vacina aplicadas e da movimentação mensal de imunobiológicos no sistema oficial de informação. Também não vem ao encontro das atividades de vocês. E o quarto indicador, proporção de vacinas selecionadas que compõem o calendário nacional de vacinação para crianças menores de 1 ano de idade. Também não vai ao encontro aí das atividades de vocês. Quinto indicador, percentual de amostras analisadas para o residual de agente desinfetante em água para consumo humano. Também não. Indicador 6, proporção de casos de doenças de notificação compulsória imediata nacional, encerrados em até 60 dias após a notificação. Isso aqui é de vocês, não é isso, Marcos? Me ajuda aqui. Isso aqui já tem a ver com as atividades do agente de combate às endemias. O sétimo indicador, proporção de casos de malária que iniciaram tratamento em tempo oportuno. Também Exato. Corresponde às atividades do agente de combate às endemias. Perfeito. Oitavo indicador, número de ciclos que atingiram mínimo de 80% de cobertura de imóveis visitados para controle vetorial de dengue. Isso aqui tem também relação direta com a atividade do agente de combate às endemias. Nono indicador, proporção de contatos examinados de casos novos de hanseníase diagnosticados nos anos das cortes. Isso aqui também está relacionado a vocês, Marcos? Não, doutor. É do ACS, não, doutor. Não é isso? Exato. Bom, na verdade, o TB e Hans dentro do bloco da vigilância, no caso, né, doutor? Isso, doutor, mas isso aqui vocês não fazem notificação, não, fazem? Não. Décimo indicador, proporção de contatos examinados de casos novos de tuberculose pulmonar com confirmação também. Laboratorial, também não. Número não. de testes de sífilis por gestante, também não. Número de testes de HIV realizado, também não. Décimo terceiro indicador, proporção de preenchimento do campo ocupação nas notificações de agravos relacionados ao trabalho, também não, né? E não, o 14º e o último, proporção de notificações de violência interpessoal e autoprovocada com o campo raça, cor, preenchido com informação válida. Também não. Então, nós temos aqui, dentro da avaliação do PQAVS, três indicadores que estão diretamente relacionados aos agentes de combate às endemias. Esses indicadores vão permitir você estar sendo contemplado com essa avaliação. Agora, o PQAVS, o repasse dele é anual, se não me engano. Então, ele vem uma vez ao ano. E o que a gente precisa estabelecer aqui é, dentro desses indicadores, quais são as metas. E é dentro dessas metas estabelecer a vinculação do trabalho do agente de combate às endemias para alcance dessas metas. E disso fazer uma questão de direito a receber um percentual sobre essa avaliação de desempenho dentro do processo. Deixa eu tirar isso aqui. Dentro do processo de pagamento desse incentivo final do ano. Como que eu recebo isso, doutora? Também através de um projeto de lei que deve ser aprovado dentro da Câmara de Vereadores dos municípios. Doutora, você tem um modelo de projeto de lei que contemple o agente de endemia nessa situação? Temos. Mas, para isso, você precisa também trazer um processo de negociação. Ele é obrigatório? Não, não é obrigatório. É importante, primeiro, você compreender qual é a realidade do seu município nesse ponto. Eu acredito que vocês, como agentes de combate às endemias, precisam avaliar qual é essas metas para cada município e entender dessas metas qual é o resultado que você pode participar de forma direta. Nesses indicadores que estão valendo para a avaliação desse ano, foram esses três indicadores que vocês participam de forma direta.
tendo esses indicadores, estabelecer qual é o percentual que você pode participar dentro dessa avaliação e do valor que recebe, da fatia do que o governo repassar para o PQVS, aquilo que vem repassado para a gente de combate às endemias nesse processo. Marcos? Doutora, a senhora me permite? À vontade, eu queria aprender com você. Fazer uma pequena ponderação junto aos colegas e da senhora também, para que a gente possa raciocinar. O que acontece, doutora? O PQVS ele vem nesse contexto todo, com esses indicadores que a senhora passou, e aí fazer a divisão desses recursos, como a senhora muito bem disse. O que eu vou deixar aqui é a realidade do município de Dourados. Nós, a gente combate endemias, nós nem sabíamos que o gestor havia aderido ao PQVS. Contudo, entretanto, todavia, esse dinheiro ele cai dentro do Fundo Municipal de Saúde e a gente tem essa rotina de olhar o que é depositado do Fundo Nacional para o Fundo Municipal e ver que o município adere, usa indicadores dos agentes de endemias para ser contemplado com o montante total do PQAVS e nenhum recurso é repassado para nós. Por isso que eu acho que é de extrema importância esse debate entre nós aqui, que a gente possa até se aprofundar sobre esse tema e que, realmente, como a senhora disse, aquilo que fizermos e a gente tiver jus a receber dentro desses indicadores que a senhora colocou, que a gente, de endemias, ele possa dialogar com o gestor e pontuar isso, né, doutora? Porque, assim, uma grande frustração minha como agente de combate às endemias nesses últimos 12 anos aí de concursado é eu observar os valores que são depositados fundo a fundo, e esses valores não chegarem aos agentes de combate às endemias. Dentro do bloco de vigilância em saúde, é muito simples, colegas do Brasil todo, a gente observar o quanto cai mensalmente para nós, e muitas das vezes, como aqui no município de Dourados, nós não temos uma uniformização correta, os insumos para a rotina diária, e isso fica nos deixa frustrados e impedidos de realizar até um trabalho de maior qualidade, viu, doutora? Então, assim, para a gente focar nessa questão do PQVS, é importante sabermos, o município está realmente, ele se propôs a fazer parte do PQVS e se fez pagar o agente de endemias se ele cumpriu essas metas que a senhora muito bem colocou anteriormente. É mais ou menos isso que eu gostaria de contribuir, doutora. Marcos, então vamos lá. Para você que é agente de endemia, primeiro passo, procurar saber se o seu município fez a adesão ao PQVS. Esse é o primeiro ponto, não é isso? Você consegue confirmar isso onde, Marcos? Dentro do site do Fundo Nacional de Saúde? Exatamente, doutora. Lá vai estar a discriminação se o município aderiu ou não, tá? Ok. Segundo ponto, verificar quais são os indicadores daquele ano que vão estar sendo avaliados. Esse ano foram esses que a gente passou. Anualmente, infelizmente por conta da pandemia, desde 2019, tem sido feito um retrocesso nesse avanço aí dos indicadores. Mas esses indicadores, eles podem ser alterados de acordo com o perfil sanitário que o Brasil estiver passando. Então, vamos lá. Esse indicador desse ano são esses três. O Martiniano está me dizendo aqui, doutor, o indicador de número 4, se não me engano, sim, tem relação sim com os agentes de saúde. Bom, deixa eu até ver aqui que o meu professor disse que não. Então, vamos lá, o 5. Hepatite? Vamos lá. Percentual de amostras analisadas para o residual de agente desinfetante em água para o consumo humano, parâmetro cloro residual livre, cloro residual combinado ou dióxido de cloro. Bom, isso aqui fica aí, então, a dinâmica de se isso é ou não é atribuição do agente de combate às endemias. A gente precisa observar, para os companheiros compreenderem bem aí, o que é atribuição do agente de combate às endemias dentro da legislação. Às vezes a gente está aí entendendo que o que você faz, você já automaticamente já tem esse direito. Verifica lá na legislação onde vai estar as atribuições do agente de endemia. Artigo 4º, deixa eu achar aqui na Lei Ruth Brilhante, vamos lá. Artigo 4º, parágrafo 2º, ó, estou aqui, artigo 4º da Lei 11.350, está aqui, certo? O parágrafo 1º são as atribuições gerais,
Eu costumo dizer que essas atribuições gerais é aquelas que o pessoal que está em campo, na bolsa. Né? São consideradas atividades típicas do agente de combate às endemias na sua área geográfica de atuação. É onde a vereadora Lurdinha vai estar, tá, e depois, Lurdinha, disponibiliza para a gente o projeto já aí trabalhado, resumido, discutido, para a gente colocar como modelo aí para os outros estados, outros municípios. Então, doutora, essas... Deixa eu contribuir um pouquinho, doutora. Fica à vontade, meu irmão. É, doutora, aqui no município de Dourados, Mato Grosso do Sul, o Vigia Água, ele não é desempenhado por um agente de combate às endemias, tá? Por isso que eu fiz a colocação aqui. Aqui, dentro do bloco da vigilância, tem um setor específico que faz realmente a análise de tudo que foi dito aí pelos companheiros, mas aqui no município de Dourados, Mato Grosso do Sul, não é um agente de combate às endemias que faz esse trabalho, tá? Pronto, é isso que eu estou colocando para o colega lá, que às vezes a gente fala que é, mas tem que ter o cuidado. Está aqui, ó, no parágrafo 2º. É considerada atividade dos agentes de combate às endemias assistido por profissionais de nível superior e condicionada à estrutura da vigilância epidemiológica, condicionada à estrutura da vigilância epidemiológica e ambiental e de atenção básica à participação. Então, por favor, você que está vendo a gente aí na live, não vai achar que você vai ter que fazer isso. Você que mora num município de 10 mil habitantes, a estrutura da sua vigilância é uma. O município de Dourados, que é o 2º maior município de Mato Grosso do Sul, a estrutura da vigilância é outra, completamente diferente. Então, vai de acordo com o tamanho da estrutura da vigilância, vai ser encaixada as atribuições do agente de endemia. Quais são? No planejamento, execução e avaliação das ações de vacinação animal contra zoonoses de relevância para a saúde pública, normatizados pelo Ministério da Saúde, bem como na notificação e na investigação de eventos adversos temporalmente associados a essas vacinações. Então, não é essa a situação. Na coleta de animais e no recebimento, no acondicionamento, na conservação e no transporte de espécimes ou amostras biológicas de animais para o seu encaminhamento aos laboratórios responsáveis pela identificação ou diagnóstico de zoonose relevância para a saúde pública no município. Também não é essa a situação. Na necrópsia também não é. Na investigação diagnóstica laboratorial de zoonose de relevância para a saúde pública. Será que é aqui que a gente encaixa essa questão da coleta de amostras de águas, etc.? Na realização do planejamento, desenvolvimento e execução de ações de controle da população de animais, não é essa situação. Então, se for, é aqui nessa situação, na investigação diagnóstica laboratorial de zoonoses de relevância para a saúde pública. Se for, é aqui, viu? Eu quero depois que o colega aí, a gente retorna com essa discussão, porque realmente o agente de endemia, ele tem as particularidades que vão além do conhecimento jurídico, é um conhecimento muito técnico, e a gente precisa correr atrás dos universitários para a gente achar a solução para isso. Um deles está aí na minha frente, que é o doutor Marcos, né, Marco Aurélio? A gente está aprendendo junto, doutor. Vamos para os nossos questionamentos, Marcos, aí no Facebook. Vamos lá, doutor, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Doutor, algumas perguntas aqui, voltando na questão do Previne Brasil, doutora. Me permitam e me desculpem já os colegas da CES, vocês podem fazer as perguntas também aqui. Muito se referindo à questão do recebimento do trabalho, se o ACS vai receber por esse trabalho específico do cadastramento do Previne Brasil, doutora. Eu vou fazer um compilado aqui, estou dando uma olhadinha nas perguntas, tá? Tá. Vamos lá. Esse valor que eu coloquei aqui para vocês, eu coloquei inclusive o número da portaria, se você perdeu, volta lá atrás na live, está lá o número da portaria com os valores por município, ele já foi depositado ao município no final de 2019. Então, esse valor, ele está disponível para o município. Vocês entendem que 2019 era uma gestão, 2020 virou outra. É importante você ter conhecimento disso. Por quê? Porque o município recebeu para fazer esse cadastro. E agora, às vezes, você vai para um processo de negociação, aquele cadastro da sua microárea é sua obrigação fazer, certo? Você tem que ter, artigo 3º, atualizado os dados da sua microárea. Isso aí é sua responsabilidade, atividade típica. Artigo 3º, parágrafo 2º da Lei Ruth Brilhante.
Mas o que eu estou me referindo é que, dentro da captação ponderada, o município recebeu recursos para otimizar o 100% de cadastro da sua população. Então, é aquele cadastro que você está atuando e, porventura, tenha áreas descobertas, é interessante para o município fazer também. Daí, um processo de diálogo, de negociação é importante. Mas como que você vai fazer isso? Através do remapeamento. Porque, simplesmente, se você não tiver fixado a sua microárea, ele vai dizer o seguinte: olha, é o que eu coloquei para o município de Goiânia, quando eles fizeram lá uma reestruturação e colocaram a microárea como sendo a área geográfica da unidade de saúde. Quer dizer, qualquer um dos bairros ele pode morar, porém, qual é o prejuízo? Ele também vai trabalhar em qualquer um dos bairros. Então, ele pode fazer, dentro dessa ótica, se você não tiver um remapeamento que fixe a sua área geográfica, você vai cadastrar todo mundo da sua microárea, ficou 100% bacana. Aí, fala assim, agora você sai daqui e você vai para lá. E aí você vai fazer isso. Por quê? Porque você não garantiu o princípio do território, aquilo que está estabelecido no artigo 6º, inciso 1. Por isso que eu comecei essa fala falando do Previne Brasil, tratando do remapeamento. Não menospreze essa iniciativa e que você tome a iniciativa, não espere o município fazer de cima para baixo. E essas resistências, para mim, de certo ponto, até a ignorância, de não querer, porque está cômodo, conveniente no seu ponto ali de zona de conforto, pode te prejudicar lá na frente com essa questão do Previne Brasil, ok? Doutora, muitos elogios aqui, tá, sobre os temas tratados, e eu vou fazer uma pergunta aqui, doutora, da Silvani. Eu vou dar uma, ver se eu acho aqui, doutora, que ela faz um questionamento sobre a questão da integração realmente dos agentes comunitários de saúde e agente combate às endemias, né? Ela alega aqui que os colegas ACEs estão só, vão na questão da UBS, né, para bater o ponto, mas que continuam fazendo as suas atribuições. E que a senhora explicasse realmente e para que a gente possa entender. Mesmo o ACE dentro da Unidade Básica de Saúde, ele continua fazendo essas funções que a senhora disse muito bem dentro da Lei Ruth Brilhante, doutora. A Lei Ruth Brilhante ela foi taxativa, inclusive, viu? Deixa eu compartilhar ela aqui novamente. Olha, gente, a Lei Ruth Brilhante é uma lei que você não pode tirar ela do seu celular, ela é em PDF, se você imprimir, não pode sair da sua pasta de trabalho, porque ela tem resposta para muita coisa. Tá aqui, ó. Quais são as atividades que são integradas entre os agentes comunitários de saúde e os agentes de combate às endemias? Exclusivamente essas estabelecidas aqui no artigo 4A. O agente comunitário de saúde e o agente de combate às endemias realizarão atividades de forma integrada, desenvolvendo mobilizações sociais por meio de educação popular em saúde dentro de sua área geográfica de atuação. Então, primeiro, não se faz ações, mutirões, esparramados pelo município, arrastando pelo município inteiro. A gente, como comunitário de saúde, não faz isso. Ele está autorizado a fazer qualquer ação integrada com a agendemia dentro da sua área geográfica de atuação, especialmente nas seguintes situações. Na orientação da comunidade contra a adoção de medidas simples de manejo ambiental para o controle de vetores, de medidas de proteção individual e coletiva e de outras ações de promoção de saúde para a prevenção de doenças infecciosas, zoonoses, doenças de transmissão vetorial e agravos causados por animais peçonhentos. 2. No planejamento, na programação e desenvolvimento de atividades de vigilância em saúde de forma articulada com a equipe de saúde da família. 4. O terceiro foi vetado. O quarto, na identificação e no encaminhamento para a unidade de saúde de referência de situação que relacionadas a fatores ambientais interfiram no curso de doenças ou tenham importância epidemiológica. E quinto e última ação integrada, na realização, e aqui merece até um destaque maiorzinho, ó, na realização de campanhas ou de mutirões para o combate à transmissão de doenças infecciosas e outros agravos. Aonde é que você vai fazer isso? Vai fazer isso aqui, ó, dentro de sua área geográfica de atuação. Ok? Marcos, nós já estamos aqui batendo já
uma live que era para ser curtinha, já está aí 1h40. Nós vamos para as considerações finais. Eu quero agradecer, nós já tivemos aqui quase 300 pessoas simultaneamente junto conosco. Compartilha. Eu sei que ficou muita dúvida ainda, porque é um assunto que rende 2 dias de conversa, de bate-papo, de seminário. É, aqueles municípios que desejarem ter o Fenaras, desejarem ter a doutora Elane, chama a gente, se filia ao Fenaras. Temos feito aí vários eventos estaduais, regionais, com as nossas bases. É, tenha no Fenaras uma fonte de informação para você tirar suas dúvidas, de estratégia, de debate, de combate a essas negativas, principalmente dos nossos gestores. Quero também, Marcos, utilizar esse momento para reforçar a Semana Nacional de Luta do ACSSE em Brasília, dia 4, 5 e 6. Quero aqui dizer que nós já estamos com os cards de convite dos parlamentares no Facebook. E Marcos, eu queria que você me ajudasse a ensinar o pessoal a como que ele vai marcar o deputado dele lá no Facebook. É, ensinar para eles aqui como que faz isso. Quando você marca o parlamentar dentro do card, o que que vai acontecer, gente? Ele vai receber uma notificação lá na rede social dele, informando... O que que eu fiz aqui, Jesus? Informando qual é a notícia que você quer dar para ele. Então, vão ter aí o trabalho de fazer, passar lá na região Nordeste, por exemplo. O pessoal da região Nordeste está deixando muito a desejar a notificação dos seus parlamentares. Eu vou dar aqui um modelinho para vocês, vou compartilhar aqui com vocês a tela do nosso Facebook, para você compreender como é que você faz isso, Marcos. Depois, se eu estiver fazendo coisa errada, você me fala isso, que eu sou leiga nisso. Vamos lá. Estamos aqui, doutor. Vou entrar aqui, ó, no card lá do pessoal do Sul, da Maria do Rosário. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Ai, Jesus, cadê? Não. Pronto. Eu vou aqui no comentário. Vou comentar. Isso, no comentário. Como é que foi? Aqui. Aí eu venho aqui, ó, gente, presta atenção, aqui na parte de baixo, tá vendo o cursor aí junto com vocês? Vem aqui e coloco arroba Maria do Rosário. É isso, né? Exatamente, doutora. Aí, ó, aparece aqui a deputada Maria do Rosário. A hora que você fizer isso e enviar a mensagem, essa mensagem com o card convidando a deputada Maria do Rosário vai aparecer como notificação na rede social da deputada. Então, automaticamente, ela recebe esse cardzinho por você. Quantas pessoas? Imagina se 15 agentes de saúde for lá no card do Fenaras Maria do Rosário e colocar arroba Maria do Rosário, vai sair lá. Elane... marcou Maria do Rosário, saiu a notificação lá no Facebook da Maria do Rosário, da página dela, dizendo que ela foi citada nisso, ela vai receber o convite. Se 10, 15, 50, 100 agentes de saúde fizerem isso, ela está ali automaticamente recebendo essas notificações. É muito importante que você faça isso. Basta você colocar arroba, o nome certinho do deputado, e aí vai aparecer uma relação. Você vai lá, confere com a fotinha esse aqui, clica lá e envia. Basta isso. Vai sair quem é que fez isso. Foi o Marcos que fez isso. Quem fez isso? Foi a Elane que fez isso. E vai sair o card lá que você comentou em cima do card. Vai sair aquele card lá convidando o deputado. Ó, Benedita doutor. Da Silva já deu ok. Quem mais, Marcos, já deu ok? Me fala. Ah, doutora, a Rose Modesto, aqui no Mato Grosso do Sul, deputado Dagoberto Nogueira. E assim, doutora, aproveitando aqui a deixa, dizer aos colegas do Brasil todo que é nós por nós. Então, 5 minutinhos que você tirar para fazer esse trabalho de divulgação no Facebook, de marcação dos seus deputados aí, de todo e qualquer espectro político, independente qual seja, é um benefício para nós. A gente está se colocando... em visibilidade, para que eles possam entender quais são as nossas demandas, as nossas pautas e o nosso objetivo final, que são as melhorias para a categoria. Um UP, que alguns companheiros aqui do Mato Grosso do Sul estão até brincando, pô, é o marco do UP,
É simples, vai lá, marca, dá um comentário, isso leva, enganja a publicação e nos deixa visível para os parlamentares entender quais são os nossos pleitos. Isso é muito importante e pedir realmente para que cada um de todo o Brasil aí possa nos ajudar aqui no Mato Grosso do Sul. A gente tem a missão de, nessa semana de mobilização, tentar levar e fazer estar presente lá em Brasília os 8 deputados federais aqui do nosso estado e que os demais colegas do Brasil todo possam fazer esse trabalho também, doutora. E já pedi aqui a todos, o Fenário disponibilizou essa capa do Facebook para vocês utilizarem. É muito importante também a gente começar a fazer mídia disso, né? Da Semana Nacional da Luta dos ACS e ACEP, de o pessoal aí da federalização, da desprecarização, começar a usar desprecarização, reajuste do piso salarial, aposentadoria especial. Não são escolhas, são direitos. Que a gente não tem que escolher um ou outro. É bem esse o recado. E cada vez que você utilizar isso aqui, você vai estar divulgando a Semana Nacional, fazendo com que realmente você, a categoria, seja a pauta principal do Congresso Nacional dia 4, 5 e 6 de outubro. E eu tenho certeza que nós vamos ter muitos parlamentares lá. A gente já tem recebido aí a confirmação de vários parlamentares que já sabem que vai estar lá dia 5 e dia 6, um batalhão de gente. Eu quero que agradecer. Ontem eu tive live com Fortaleza. Ceará vai aparecer em peso para a mobilização dia 5 e dia 6. Goiás já tem aqui caravanas e caravanas. Bahia. Só a companheira Aragão, lá do regional dela, estourou de vendas de camiseta, mais de 700 camisetas só no regional de Aragão. Parabéns, pessoal aí de Aragão. Marcos, nós estamos nos despedindo. A companheira Lurdinha, acho que já saiu, só ficou eu e você. Quero mandar um abraço a todo mundo. Faz suas considerações finais, meu irmão. Doutora, só agradecer aí a possibilidade de participar com a senhora aí, com a nossa vereadora Lurdinha. Lurdinha, fica bem. E demais colegas do Brasil, a gente está junto aí para tentar fazer o melhor pela gente. Eu acho que o Fenaras e cada entidade que nos representa nos seus municípios aí é o caminho. Esse diálogo e a gente não tirar a dúvida do outro, entender como que é a realidade de cada um de vocês é um privilégio e só acrescenta para nós no dia a dia. Um grande abraço aí para vocês aí, a gente se encontra dentro em breve. Um abraço. Marcos, estou vendo aqui tem muita gente ainda com dúvida. Foi um desafio bacana esse plantão jurídico, eu sabia que ia chegar ao encontro da necessidade de muitos colegas, mas vou lançar outro desafio, viu, Marcos? Vamos fazer um ao vivo aqui com sala de Zoom aberta, de repente fazer um seminário online aberto aí, para o pessoal, junto com você, junto comigo, aqui nessa sala, nesse ambiente, começar a fazer as perguntas. Eu acho bem bacana, de repente, aí para frente, você... Se você achou interessante, dá um joinha, dê um emote aí para a gente, compartilha, chama outras pessoas para participarem e darem sua opinião aí no nosso chat no Facebook. Beijão, obrigado, bom final de feriado. Bora à luta, vamos compartilhar, vamos publicar as nossas coisas lá, convidar os nossos deputados. Um beijo, fiquem com Deus. Um abraço, obrigada, Marco, um abraço. Tchau, até mais.